O Evangelho segundo São João, capítulo 15, versículo 5, palavras de Jesus. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Se alguém permanecer em mim e eu nele, esse dará muito fruto, pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. O Evangelho é a superação da religião, em primeiro lugar, porque é a superação da lógica sacrificial. Depois da morte de Jesus na cruz, não se justifica qualquer sacrifício feito a Deus e não se justifica, muito menos, qualquer sacrifício humano feito a Deus. A Bíblia Sagrada diz que o salário do pecado é a morte. O homem que se volta contra Deus, ele condena-se a si mesmo à não existência, porque não existe vida fora de Deus. Ou você está em Deus, ou você está fora da possibilidade de existência. Portanto, quando Adão disse não para Deus, ele perdeu o direito, ou ele perdeu o ambiente onde lhe era possível existir. Isto é, ele morreu, deixou de existir. A menos que um ser humano morresse e superasse, vencesse a morte, todos os seres humanos em Adão deixariam de existir. É isso que o sacrifício de Jesus quer dizer. Jesus é este ser humano que morre, mas ele, como não tem pecado, a morte não consegue retê-lo e ele vence a morte. E a partir da morte de Jesus, que implica a morte da morte, nós não precisamos mais morrer. E não precisamos mais fazer sacrifícios a Deus, porque Jesus Cristo nos substitui em nossa necessidade de vitória sobre a morte. Então, o Evangelho supera a religião, porque não é preciso e não é mais necessário que se faça sacrifício a partir do sacrifício e da vida autodoada de Jesus, um sacrifício voluntário. Mas também o Evangelho é a superação da religião no que diz respeito à estrutura religiosa. Toda estrutura religiosa se fundamenta, pelo menos, em três pilares: o dogma, o rito e o tabu. O dogma é o conjunto de doutrinas, o conjunto de verdades, os princípios que determinada religião afirma como verdadeiros, aquilo em que se crê, as crenças de uma religião. Por exemplo, ressurreição ou reencarnação? Céu e inferno ou a vida termina numa sucessão ou se prolonga numa sucessão de existências, de reencarnações, por exemplo? Isso tem a ver com crenças. Determinadas pessoas vão acreditar, por exemplo, que não existem espíritos malignos, o diabo não existe, o diabo é apenas o lado mau do ser humano. Mas você acredita, por exemplo, em diabo? Você acredita em vida depois da morte? Você acredita que Deus é uma pessoa só ou são três pessoas? Você acredita na Trindade ou não acredita? Enfim, são os códigos doutrinários, né? O dogma é aquilo que a gente poderia traduzir como crença. Em segundo lugar, os ritos. Como é que você expressa a sua reverência e como é que você expressa o seu culto ao Deus em quem você crê? Quais são os ritos da sua religião? Você canta? Você sobe escadas de joelhos? Você acende velas? Você oferece animais? Você dança em volta de uma fogueira? Você observa dias sagrados? Você tem os dias sagrados e os locais sagrados que você deve frequentar nos dias sagrados? Que tipo de ritual você faz no lugar sagrado, no dia sagrado? E esses são os ritos. Então, tem o dogma, tem o rito e tem os tabus. Isto é, tem o código moral, o que é permitido fazer na sua religião, o que é certo, o que é errado. Então, a gente vai discutir agora ética. Por exemplo, o que é pecado? O que é que o seu Deus gosta que seja feito e incentiva você a fazer? E o que é que o seu Deus não gosta que seja feito e coíbe que você o faça? Aí nós vamos conversar a respeito, por exemplo, dos 10 mandamentos na tradição judaica, ou nós vamos conversar a respeito dos elevados princípios de justiça, verdade, solidariedade e assim por diante. Então a religião está estruturada em cima de dogma, rito e tabu.
O que levaria a gente a concluir facilmente que uma pessoa que acredita as coisas certas baseadas na Bíblia Sagrada, que frequenta o lugar certo e cultua a Deus, a Jesus Cristo e ao Espírito Santo, que participa da missa ou dos cultos, e uma pessoa que mantém uma vida de integridade moral na sociedade, que essa pessoa é um seguidor de Jesus, é um cristão. Mas isso não é necessariamente verdadeiro, porque nós sabemos que há muitas pessoas que acreditam as coisas certas, se é que é possível afirmar coisas certas em relação à grande variedade de interpretações da Bíblia. Quem é que diz o que está certo e o que está errado? Há muitas pessoas que acreditam nas coisas que acreditam certas, mas têm uma vida totalmente errada. Há muitas pessoas que frequentam a igreja que acreditam certa e fazem os rituais que acreditam certos, mas que têm uma interioridade errada, têm uma motivação errada. E há muitas pessoas que têm uma conduta moral que acreditam correta, certa, mas que, na verdade, não sobrevivem a um exame, a um escrutínio mais profundo da sua alma. Por exemplo, indo de trás para frente, Jesus disse: olha, você não matou, mas você odeia. Você não matou, mas você não perdoa. Você não matou, mas você alimenta um desejo de vingança. É a mesma coisa que você tivesse matado. Você, na conduta moral visível, talvez seja aprovado, porque você não matou aquela pessoa que você tem um desafeto para com ela. Mas dentro da sua alma ela não existe mais. Então a conduta moral está sempre sub judice, porque nós só podemos observar comportamentos. Deus vê o nosso coração e a nossa interioridade. A outra coisa é o rito. Jesus, quando é interrogado pela mulher samaritana, onde devemos adorar? É nesse templo, ou aqui, ou acolá, e qual é o sacrifício que deve ser feito? Jesus responde dizendo: Deus é espírito e importa que os que o adoram, o adorem em espírito e em verdade. É possível adorar a Deus em silêncio e é possível blasfemar contra Deus cantando músicas para Ele. O Evangelho tem uma outra percepção de rito. Na verdade, o Evangelho transcende a todos os ritos, ele não se submete a nenhum rito. E também a questão das crenças e das doutrinas. O que nós sabemos é que aquilo que no Evangelho se crê é extraído da leitura da Bíblia Sagrada, até porque no Evangelho se crê que a Bíblia é um livro inspirado por Deus. Essa é a crença que dá origem a todas as outras crenças, mas na verdade nós sabemos que é praticamente impossível ter um código doutrinário e um conjunto de crenças que se estabeleça como verdade universal e atemporal. A interpretação da Bíblia mesmo está sujeita às variações históricas, sociais, culturais, ao longo do tempo, às descobertas que vão sendo feitas, o desenvolvimento dos estudos linguísticos, a compreensão da realidade arqueológica, cultural da época, tudo isso afeta a maneira como nós lemos a Bíblia. Evidentemente, um chinês lê a Bíblia de um modo muito diferente de um alemão, que por sua vez lê a Bíblia de um modo muito diferente de um brasileiro. Então, reduzir o Evangelho a crenças é diminuir o Evangelho, até porque no Evangelho, a experiência espiritual não está fundamentada nem nas crenças, no dogma, nem nos rituais ou no rito, e nem no código moral ou no tabu. No Evangelho, a experiência espiritual está fundamentada num relacionamento com a pessoa de Jesus Cristo. O Evangelho não propõe uma adesão religiosa. O Evangelho oferece a todo ser humano a oportunidade de uma relação com Jesus Cristo. É claro que nessa relação haverá implicações em relação às crenças, porque se você vai se relacionar com Jesus,
Você precisa partir de convicções mínimas, como, por exemplo, que ele é Deus em forma humana, que ele é Deus que se fez carne. É claro que se você se relaciona com Jesus, você vai desenvolver a sua maneira de se relacionar com ele, o que vai implicar determinados ritos que são particulares e pessoais, e você vai desenvolver também uma consciência ética no sentido de andar alinhado ou alinhada com o caráter dele. Mas você não pode usar o critério dogma, rito e tabu para medir e usar tudo isso como régua para verificar quem é um seguidor de Jesus e quem não é. Jesus deu boas-vindas às prostitutas, Jesus abraçou os leprosos e Jesus cansou de dizer aos seus discípulos que eles não estavam entendendo nada do que estava sendo dito por ele. Isto é, a relação com Jesus transcende o dogma, embora exista o dogma, não se resume ao dogma, transcende o dogma. A relação com Jesus transcende o rito, embora existam os ritos, e transcende aos códigos morais ou transcende o tabu, embora exista uma consciência ética na relação com Jesus. Mas no fundo, no fundo, o Evangelho supera as estruturas religiosas porque é essencialmente um relacionamento com Jesus. Jesus é a videira, nós somos os ramos. Enquanto estamos unidos e ligados a ele, nós temos vida, independentemente ou além ou para além e aquém do que cremos, dos ritos que praticamos e do código moral que obedecemos. O Evangelho é Jesus. Dogma, rito e tabu é religião. Eu oro para que eu seja um cristão e não um religioso. Convido você a fazer a mesma oração.